Olá pessoal, tudo bem? Começando agora mais um programa Opção, que está ao ar de terça a sextas-feiras. Sempre de terça, quarta e quinta a gente está recebendo os candidatos a vereadores da cidade, de Ferraz de Vasconcelos, de Itacoaxetuba, de Suzano, de Guarulhos, da Grande São Paulo toda. E hoje nós temos um convidado do Parque Santo Antônio, que a gente vai falar para vocês daqui a pouco. Ele vai sentar aqui para bater um grande papo com a gente. Tá bom? TV Ativo sempre trazendo informações para você, cobrindo as eleições de 2020. E você fica bem informado para que você não tenha dúvida no momento que você for para a urna depositar o seu voto de confiança no dia do pleito, tá bom? Antes, porém, vamos aos candidatos, os nomes dos candidatos a prefeito da sua cidade. Olha lá, Itacoaxetuba tem cinco candidatos a prefeito, tá? A disputa da eleição majoritária se dará entre a Adriana, do Hospital, que é do PL, o delegado Eduardo Boigues, do PP, Fabiano, do PT, Heroilma, do Avante, e o Moacir Fernandes, do Patriota. Já em Poá, a disputa está entre Azuir, do PTB, Jean Lopes, do PL, Márcia Abim, do PSDB, o Mário Sumiré, do PSD, Naco, do Cidadania, o Nelson Bueno, do PSOL, o Neno Ferrari, do PSC, e o Pedro Viviani, do PMN, além de Ronaldo Flórido, do Patriota. E na cidade de Suzana, a disputa está entre Derli Dourado, do PT, Israel Lacerda, do PSL, o Jorginho Romanos, do DEM. Também tem o Lisandro, do Avante, o professor Rodrigo Assis, do PCdoB, e o Rodrigo Achiuchi, do PL, tá bom? Olha, veja bem, os nossos convidados de hoje têm como opção, assumir uma cadeira no Legislativo de Ferraz de Vasconcelos, e ele está aqui para bater aquele papo com a gente. Tá bom? Ele se chama Wellington Miranda, ele tem 39 anos de idade, é cidadão ferrazense há 36 anos, casou com Alexandra e tem dois filhos, o Heitor Eliton, de 5 anos, e a Maria Alice, de 8 anos. Ele é escrivão e trabalha há 3 anos no primeiro distrito da Vila Margarida. É conhecido como Tom, é pagodeiro, é presidente da escola de samba Fanáticos do Gima, escola que já é tricampeão, né, dos carnavais de Ferraz de Vasconcelos. E é com muita honra que eu chamo para vir para cá bater um papo o Eliton, chamado o Tom, né, o famoso Tom. Tom, prazer. Está aqui, muito obrigado por você aceitar nosso convite e dar o seu voto, né? Antes de a gente votar em vocês, você já dá o voto de confiança para a TV Ativo, né? Para vir aqui mostrar um pouco do seu trabalho, falar um pouco das suas ações, né? Eu queria que você, antes de mais nada, falasse para quem está em casa lá, desse seu bom dia, boa tarde ou boa noite. Sinta à vontade para conversar com quem está em casa. Olá, internautas. Obrigado para quem está assistindo. Já vou pedir aí para os amigos irem compartilhando, marcando a galera para assistir a gente aqui, fazer pergunta. É um momento de vocês conhecerem o candidato. Agradecer à TV Ativo, em nome do Marquinhos aqui, e dizer que já foram, são meus parceiros, né? A gente já fez um trabalho aqui com o grupo F Samba também, na Live Tom. E foi muito bacana. Então vamos ver como é que vai ser o bate-papo hoje. Bate-papo vai ser o bate-papo mesmo, né? Aqui a gente não tá para fazer firula, aqui a gente tá para olhar no olho e falar, né, francamente, abertamente, porque a gente não tem nada que esconder. Você é um cara que tem uma estrutura na cidade, né? Boas ações na cidade, presta serviço para a cidade, principalmente na parte de segurança, né? Então acho que vai ser um bate-papo bem relevante e você que está em casa vai curtir e vai conhecer um pouco mais desta opção para vereador na cidade de Ferraz de Vasconcelos, para o pleito de 2021 a 2024, tá bom? Então a gente vai para um breve intervalo, na volta a gente vai estar aqui batendo um papo. Até daqui a pouco. Quer tirar ou renovar a sua CNH na melhor frota de Ferraz de Vasconcelos? A Automoto Escola BR possui carros novos, padronizados com direção elétrica. Categoria A, moto. Categoria B, carro. Categoria D, ônibus. Categoria E, carreta. E também a CNH para portadores de necessidades especiais. Na Automoto Escola BR, você se habilita com agilidade e seriedade. Visite a nossa Unidade 1, na Avenida Governador Jânio Quadros, 561, Parque Dourado. Ou na Unidade 2, na Rua Tiradentes, 38, Centro de Ferraz. Automoto Escola BR. Thank you.
Pizza com qualidade tem nome e endereço. Pizzaria Wala, Rua Miguel Ascoli, 26, Jardim Leila, em Ferraz de Vasconcelos. Administrar um condomínio é coisa séria. Uma boa administradora precisa estabelecer um bom relacionamento com seus clientes. O Grupo SK Administração e Serviços preza o bom atendimento, parceria e pontualidade em todos os setores. Na administração condominial, prestamos serviços de orientação e assessorias na área civil, fiscal e trabalhista. Somos especialistas em redução de custos, planejamento e gestão de inadimplência, com o suporte de um amplo corpo jurídico. Portaria, serviços de limpeza e zeladoria para o seu condomínio, você encontra no Grupo SK Administração e Serviços. O nosso objetivo é sempre ter a solução sobre medida para cada cliente. Toda alimentação feita com carinho alimenta melhor. O Marmitex da Cozinha Grill é preparado com tempero especial e tem a qualidade que você merece. Ligue e peça a sua. A gente entrega. Cozinha Grill. Esse sabor vai surpreender você. Estamos de volta e hoje com o nosso amigo Tom, famoso Tom, né? Tom porque é abreviação de Tom, né? Mas você ficou conhecido como Tom na cidade, por que exatamente? Pelo pagode? Não, Tom é meu apelido de infância já, né? Por causa do Wellington. Entendeu? É até um apelido comum para quem tem esse tipo de nome, né? Everton, Wellington, todos esses finais Tom, assim, tem esse apelido de Tom. Agora, na cidade, eu fiquei mais conhecido através do carnaval. Então, tinha o pagode, então eu fazia no grupo de samba, e daí veio o carnaval, e aí ficou meio famoso assim, que era o Tom dos Fanáticos. Assim como meu irmão, por exemplo, que é o Guino dos Fanáticos, porque a gente era envolvido na escola de samba, que é os Fanáticos de Gima. Essa é a origem do Tom, assim, mais abertamente. 3 anos de trabalho de segurança pública na cidade, né? Acredito que antes de você trabalhar com segurança pública na cidade e você como pagodeiro e carnavalesco, né, quando você chegou a 36 anos na... Você pode falar a idade? Você está 36 anos na cidade, mas a sua idade qual é exatamente? 39. 39 anos. Chegou aqui na cidade pequenininho então, né? Três aninhos. Dá para dizer que é filho de Ferraz de Vasconcelos? Sim, na verdade a minha família já é de Ferraz. Já era de Ferraz antes. Meus tios, meu pai e minha mãe até viveram aqui um tempo antes. E aí, num período, eles saíram de Ferraz, aí eu nasci fora, nasci no Carrão, numa época que a gente estava morando no Parque do Carmo, e depois voltou para Ferraz de novo, porque meu avô tinha casa aqui na época, na Rua Gima, bem de frente onde hoje é a Cordeiro. Na época não tinha Cordeiro, era a rua de barro, né? Poeirinha passava lá levantando poeira, e aí meu avô tinha uma casa lá. Então a gente morou um tempo em Itaquera, voltou, e aí desses meus 3 anos para frente a gente não saiu mais de Ferraz. Você estudou no Gima? Eu estudei no Alfredo Flores Neto, primeiro. Uhum. Primeiro eu estudei lá na igrejinha, né? Na igreja da Nossa Senhora Aparecida, aqui da Vila Santo Antônio. Fiz ali o prezinho, o antigo prezinho, não sei como chama hoje, né? É diferente. Fiz na igreja, fiz ali primeira comunhão, tudo. E estudei no Alfredo, o primeiro grau inteiro. Quando terminou o primeiro grau, eu fui pro Gima e fiz só 1 ano no Gima. Só estudei 1 ano no Gima. Por quê? Naquele mesmo ano... eu passei numa prova da ETEC em Mogi. Sim. E nessa época era um curso integrado, técnico e colegial junto, de 4 anos. Aí eu fui fazer esse curso integrado em Mogi de 4 anos, fiz o curso de eletrônica lá. Mas, durante esse período, eu já frequentava o IGIMA para atividades extracurriculares, né? Que era, na verdade, o seguinte, um projeto que a gente... Nesse 1 ano que eu fiquei no IGIMA, eu joguei numa equipe de vôlei do IGIMA, joguei JESP, fiquei amigo do pessoal todo do esporte...
Aí no tempo que eu saí do Ijima, eu continuei frequentando, principalmente a questão do esporte. As equipes de handball, que eu gostava muito, né? Handball, basquete, vôlei. Então eu fiquei frequentando ali o Ijima e o Ijima virou uma paixão. E aí a gente tinha a questão dos grêmios estudantis e eu era um aluno extra que ajudava no grêmio. Sim. E depois disso ainda tinha vários alunos lá, ex-alunos, que a gente montou uma equipe que apoiava o Ijima, seja qual fosse a competição. E aí veio Olimpíadas Escolares, as gincanas que o Mitras fazia. Sim. Tinha as gincanas, que eram muito, muito bacanas. Que mais que teve? Tinha a fanfarra, que depois virou banda marcial. Todas essas coisas que o Ijima promovia, né? O Tom era um desses ex-alunos que ia lá para dar uma força. Então, você está 100% ligado à cultura da cidade, né, Tom? Sempre. Sim. Envolvido com a cultura da cidade. Tá, quantos anos você está à frente da presidência da escola de samba, Dina? Dos Fanáticos? Dos Fanáticos. Os Fanáticos é uma história meio comprida. É assim, em função da banda marcial, vou contar para o povo de casa, né? Em função da banda marcial, na época, a secretária de cultura era a Rose Cross. E o Fininho, que é o presidente dos Fanáticos, ele frequentava muito a cultura com os projetos da banda. E o Ijima, nessa altura, já era campeão de Olimpíada, campeão de gincana, a gente ganhava praticamente tudo que tinha na cidade. A Rose fez uma brincadeira com a gente, na verdade com o Fininho. Ela falou, a partir do ano que vem, isso em 2005, ela anunciou que em 2006 faria o carnaval. E aí brincou com o Fininho e falou, vocês lá no Ijima fazem tanta coisa, por que vocês não fazem uma escola de samba? A partir do ano que vem tem carnaval. Pois bem, o Fininho veio, reuniu uma turma e fundaram a escola. Eu não sou dos fundadores, mas eu fui convidado por ser esse cara que cantava, para cantar e para ajudar na questão musical. Em 2006, fomos para o primeiro carnaval. Nesse carnaval não teve disputa. Então, só foi desfile da cidade, das pessoas na avenida e tal, foi legal. E a gente já se destacou, mesmo não tendo premiação, não tendo uma classificação das escolas. No ano seguinte, já foi um ano que teve uma disputa. E aí, nessa altura, teve uma mexida na diretoria. O Fininho, que era o presidente, deixou de ser o presidente. E o Anzinho, que é meu primo, assumiu a presidência. Nesse ponto, eu já estava mais próximo do Anzinho. Então, eu ajudava mais ele, mas ainda não fazia nem parte da diretoria executiva da escola. Eu era apenas um dos membros ali e tal. Tivemos nosso primeiro campeonato. Fomos campeão pela primeira vez. Então, no próximo ano, foi onde, de novo, a diretoria mexeu por questões de um que trabalhava, outro que não tinha tempo e tal, não sei o quê. A maior parte do pessoal ficou, só deu uma reestruturada. Nessa reestruturada, eu assumi a escola. Eu assumi como presidente. E daí a gente foi campeão de novo. No ano seguinte, fomos vice. No outro ano, não teve carnaval, que foi um ano de enchentes muito fortes, e o Jorge não fez carnaval, que o Dr. Jorge era o prefeito na época. Em 2011, quando voltou o carnaval, quando voltou o carnaval em 2011, nós fomos vice. E depois, em 2012, a gente foi campeão de novo. Então, um retrospecto, só para a galera saber de casa, dessa equipe que eu fui presidente por maior parte do tempo, a gente disputou 5 carnavais. O primeiro não teve qualificação, depois a gente foi quarto lugar, campeão, campeão, vice-campeão. Então, dos 5 que tiveram a classificação, a gente foi bem pra caramba. Entendeu? E aí, hoje, na cidade de Ferraz de Vasconcelos, não tem mais carnaval, né? Então, tá fazendo falta? Então, tá fazendo falta. Sente muita falta, comenta. Inclusive, o que aconteceu também em relação aos Fanáticos, pra você entender também e pra galera de casa saber. Em 2012, quando acabou o carnaval, e eu, em 2012, tive uma disputa também eleitoral, eu fui candidato como Tom dos Fanáticos, tá? Na ocasião, eu tive 350 votos. Eu fiz uma campanha praticamente dentro da escola, apenas com os componentes, porque eu achei que eu ia me eleger apenas para representar os Fanáticos. Hoje eu entendo que não dá, né? Porque a gente tem que representar a cidade como um todo. E eu achava que o grupo Fanático era muito forte. E realmente foi, porque a gente tinha o carnaval que a gente levou mais gente na avenida, a gente levou 272 componentes. Sim. E eu tive 350 votos. Então eu acredito que os Fanáticos votaram em mim, na grande maioria, mas só a minha comunidade não deu. Não dá, né? Né? Então a gente tem que fazer um trabalho um pouco maior, talvez pegar a vila inteira, e, né, o bairro inteiro. Você tem feito esse trabalho. Exatamente. Então agora a dinâmica é outra. Mas em 2012, a gente acabou o quê? Eu deixei a direção da escola. Eu saí porque não tinha mais trabalho com carnaval. Eu tinha acabado de perder uma eleição e
o prefeito que entrou, que era o Assir Filó, ele chegou a fazer uma reunião com as escolas, onde a gente percebeu que ficou claro que não teria carnaval e que não teria nem projeto para os fanáticos. Talvez até em função de uma picuinha comigo mesmo, né? Porque eu disputei uma eleição contra ele, depois eu perdi. Pois bem, nessa época, até para o bem dos fanáticos, eu saí da diretoria dos fanáticos e ela foi assumida por um outro grupo, de novo, naquelas mudanças que a gente fez, e ficou com eles até 2018. Sim. Inclusive, tiveram outros trabalhos lá, e apenas em 2018 que eu voltei a pegar a direção da escola, hoje eu sou presidente de novo, a gente está reformulando a documentação, reestruturando, inclusive para hoje trabalhar com mais do que carnaval, porque lá atrás a gente trabalhou também com esporte, os fanáticos chegaram a ter 6 equipes esportivas no mesmo ano disputando, eram basquete masculino e feminino, handball masculino e feminino, um futsal masculino e um futebol de campo masculino. Dessas equipes, durante uns 4 ou 5 anos, eu não me recordo exatamente quantos, nós fomos jogar jogos da cidade em São Paulo. Até com a ajuda da professora Thelma, mandar um beijo para a Thelma. Ela trabalhava no JK, em Goianazes. A gente fazia uma parceria, porque para jogar os jogos da cidade, a gente tem que jogar por São Paulo. Então, a gente jogava como fanáticos JK, uhum, e conseguia fazer essa distribuição. E o futebol de campo jogava os campeonatos locais aqui. Ele foi bem bacana, a gente fez bastante coisa. Mas em 2012, esse trabalho parou, porque eu não tive mais o incentivo público, né? Até por essa demanda de eu ser o presidente dos fanáticos. E por esse trabalho ter parado, você acabou não saindo candidato em 2016? Exatamente. Depois. Aí em 2016, eu não tinha mais esse trabalho fanático, não tinha feito mais trabalho com a ONG. E o trabalho policial, eu também ainda não tinha vindo para a cidade, porque eu sou escrivão de polícia há 19 anos. Mas em 2012, por exemplo, quando eu fui candidato, eu já tinha lá 11 anos de polícia, que eu entrei ali no comecinho de 2002. Mas o povo de Ferraz não sabia que eu era policial, porque eu trabalhava em Osasco, Capão Redondo, São Mateus, sempre para longe. E eu não tenho vergonha de dizer que, na época, eu era muito novo, tinha 19 anos, minha mãe pediu para mim, ela falou, filho, não trabalhe na cidade, eu tenho medo que você vai trabalhar aqui e você foi criado aqui. Fui criado jogando bola no terrão, no raspadão, entendeu? Conhecendo todos os meninos do bem e do mal, digamos, entendeu? Muitos dos meus amigos de infância já tinham ido para o crime. Alguns já estavam presos, outros estavam mortos. Nessa época, no raspadão, tinha muita morte. Né? Nessa época, em 2001, 2000, 99, nossa, teve muita morte lá de coisa relacionada a crime. Ela tinha muito medo. E eu obedeci. Obedeci como obedeço até hoje. Mãe, beijo. Mãe tem que ser. Né? Mãe, Dona mesmo Ibânia, quando está errado, está certo. Né? E o seu Buda, meu pai. Então, assim, obedeci, fui trabalhar longe, consegui uma experiência muito boa, porque eu trabalhei em cidades onde a criminalidade é muito grande. Entendeu? Osasco e São Paulo, né? E em bairros de São Paulo complicados, como Capão Redondo e São Mateus. São Mateus hoje é campeão em número de ocorrências, em criminalidade. Fiquei 5 anos lá, numa central de flagrantes, fazendo todo tipo de ocorrência que você imaginar. Então, assim, para mim, policialmente, foi muito bom. Peguei uma experiência. Em 2012, na campanha, foi divulgado, porque o TSE divulga, né, as profissões e tudo mais. Alguns, inclusive criminosos da cidade, foram conversar comigo. Nossa, Tom, você é presidente da escola, comunidade, e você é polícia, você nunca falou pra gente? Eu falei, tem nada a ver uma coisa com a outra. É meu trabalho, entendeu? E aí é como se um policial não pudesse estar inserido ali no meio da comunidade. Escola de samba, no meio da comunidade. É. Aí fica até parecendo que a escola de samba só tem criminoso. Exatamente. Né? E não é isso. Não, né? Tem nada a ver. Não tem nada a ver. Então, assim, aí eu conversei com os meninos e falei, gente, aqui é um trabalho, é comunidade. E lá eu faço o meu trabalho policial. E se eu tiver que trabalhar aqui, vai ser a mesma coisa. Se eu pegar fazendo errado, eu vou prender. E se não tiver, tá tranquilo. Entendeu? Então, assim, foi... Porque no crime também tem umas coisas complicadas, sabe? O criminoso, digamos assim, se a gente pega ele fazendo errado, ele sabe que tá errado. Sim. O que complica, que às vezes, é que a gente não pode esse negócio de intrujar coisa nos outros, sabe? Esse lance aí é complicado. Então, sim, aí você toma uma invertida. Por isso que, assim, eu tô há 19 anos, tô tranquilo. Teve aquela época, né, que estavam matando polícia, não sei o quê. A gente fica preocupado. Claro, a gente não sabe o que pode acontecer, né? Sempre tem alguém que tem uma maldade com a gente. Mas a essa altura, já mais velho, né, a cidade inteira sabendo que eu era policial mesmo, que não tinha... Né, eu falei, vamos voltar para a cidade. E vou trabalhar na cidade. Então, em 2017, eu vim para cá. E aí a vaga que surgiu foi para trabalhar no Margarida.
Então, que é aqui do, perto do bairro aqui onde a gente está falando. Então, fiquei na delegacia da Margarida e estou lá desde abril de 2017. Como eu comecei a ver a dinâmica do crime na cidade, comecei a entrar nos pontos periféricos, nas comunidades, né, nos pontos assim, de divisa, nos pontos mais críticos da cidade, eu comecei a perceber o quanto é deficiente a política na cidade. O quanto é deficiente o poder público. O poder público não entra onde deveria entrar. O poder público, quando tem a oportunidade, faz uma reforma, faz alguma coisa na área central. E na área de periferia, na área de afastada, fica muito isolado. Ah, como, né, a gente vai entrar nessa questão agora política 100%, né? A gente vai falar 100% de política, até porque você está aqui hoje para vender seu peixe, para falar que você é candidato, falar seu nome e falar suas pretensões políticas. Antes de a gente entrar, eu queria fazer um comparativo, assim, ó. Tipo, você é 19 anos escrivão de polícia, né? Começou escrivão de polícia, 19 anos. Aí você começa a ter um panorama diferente da cidade. Você começa a ver os pontos de deficiências da cidade na questão da segurança pública. E aí quando você, da mesma forma que quando o fanático de Gima, quando falasse, pô, você é policial, você está aqui com a gente na escola de samba, e eles tiveram essa repulsa e essa barreira, essa parede entre o policial e a escola de samba, você acha que a população não pode enxergar de uma outra forma o policial e o político? Porque assim, hoje a gente liga a televisão em qualquer canal de informação jornalística, você vê que assim, político da cidade tal foi preso, da cidade X foi preso, daquele foi afastado por corrupção, etc e tal. E você, eu sei que você tem um nome limpo na polícia, né? Você é um cara íntegro. Você não tem medo de vincular a sua imagem à política e você sendo policial ter a sua imagem prejudicada, achando, porque todo político na cabeça, na mentalidade de muitos da população, o político é corrupto, o político é bandido. Você não tem medo de associar a sua imagem política com a sua imagem escrivã de forma negativa? Não, de forma alguma. Inclusive, esse é um ponto muito, muito interessante. Por quê? Você falou que a população taxa o político de ladrão, certo? Eu já estou acostumado com isso. Porque a polícia civil também é taxada de corrupta. A polícia militar é taxada de violenta, em São Paulo especialmente, né? E a polícia civil é taxada de corrupta. E você bem falou que eu estou há 19 anos e eu não tenho nada que me desabone. Então, eu já estou acostumado com isso, eu sei, inclusive, como funciona, e eu sei que lá não tem santo. Tá? Na Polícia Civil não tem santo, mas eu estou lá fazendo o meu trabalho dignamente, e as pessoas que estão me assistindo, e que para quem esse vídeo chegar, que foram atendidos pelo Tom, pelo Wellington, aqui no Margarida, sabem do meu trabalho. Inclusive, você foi atendido por mim lá uma vez. Sim. Então, eu me dedico, eu faço um atendimento diferenciado, um atendimento humanizado, realmente preocupado com o problema da pessoa, com aquela empatia realmente de saber, de me colocar no lugar dela, sentir a dor dela. Então, na política é a mesma coisa. Tem sujeira? Claro que tem. E não sou eu que vou ser o bobinho de achar que não tem. E assim, agora, Tom, você vai se sujar? Eu estou 19 anos na polícia e não me sujei. Então não vão ser em 4 anos de política que eu vou me sujar. Exatamente. Tá? Então nesses primeiros 4 anos, se eu tiver oportunidade, as pessoas vão fazer o diagnóstico. Se o Tom se sujou, se não se sujou, se entrou na corrupção, no jogo político deles, ou se fez o trabalho que deveria ter sido feito. Porque na Polícia Civil foi isso. Durante 19 anos, eu não entrei no jogo. Eu não entrei na corrupção. E também não criei atritos. O que eu fiz foi fazer o meu trabalho, cumprir o meu papel, e todo mundo que foi atendido por mim sabe. Eu consigo fazer o meu atendimento. É isso que eu vou fazer na política. Hoje na cidade de Ferraz de Vasconcelos, por muitos problemas políticos que a cidade enfrentou, de ex-prefeitos presos, um ainda continua, essa pergunta foi pertinente por esse motivo. Óbvio que toda profissão, todo segmento tem os bons profissionais e os péssimos profissionais, né? Assim como você é um excelente profissional, um excelente escrivão, faz parte da polícia há 19 anos, não teve problema, uma pessoa íntegra, já teve outros policiais que ficaram menos tempo e já tiveram problemas. Na política é a mesma coisa, às vezes numa gestão, às vezes o cara não se suja, na segunda dá problema para a cidade e causa um problema para ele mesmo.
Mas a gente não pode pensar dessa forma. Você, como escrivão, e que hoje você tem a estatística da cidade em suas mãos, na questão criminal, e sabe cada ponto que a cidade é deficiente na questão da segurança, a sua intenção como político, você se elegendo, qual é a bandeira que você vai seguir especificamente? É lógico que você vai verear para a cidade inteira, mas você vai focar 100% ou 90% na segurança, ou você quer abrir um pouco para o... vai dividir isso para a cultura, por exemplo, pela escola de samba, que você é fanático, né, também, entendeu? Como é que vai ser, caso você seja eleito, como é que vai ser o seu trabalho de vereador na cidade? Tá. Então vamos lá. Hoje, a minha plataforma, a minha proposta principal é segurança. Porque eu me considero um especialista em segurança, pelo tempo que eu estou lá, e pela minha formação técnica também, porque eu termino o curso de Direito agora, nesse semestre. Então, além da prática, eu tenho conhecimento técnico. Então, a parte jurídico, penal, policial, processual penal, eu conheço. E a prática de rua, a prática policial, eu também conheço. Porque apesar de ser escrivão, algumas pessoas podem estar pensando, nossa, o Tom é escrivão, ele fica lá dentro, na mesinha. Não, gente, eu sou escrivão, mas como eu falei para vocês, né, eu entrei novinho, com 19 anos. Então, lá em Osasco, no Capão, eles aproveitaram o negão, fortinho e tal, e mandaram para a rua. Então, no Capão não é brincadeira, não. Eu fiz muita coisa de rua, entendeu? Então, eu tenho experiência de, infelizmente, chegar até trocar tiro, de prender gente na rua, de fazer tudo que policial faz, não só a parte burocrática. Então, eu tenho uma experiência realmente de clínica geral. Tá? Então, vejam, hoje o projeto principal é segurança. Inclusive, queria já aproveitar, abrir um parênteses, dizer que eu estou no time da Priscila Gambari, eu sei que você vai entrar nesse ponto depois, mas dizer que lá eu fiz uma boa contribuição na questão de segurança. Porque pela primeira vez na política, eu estou envolvido na política também, o Marcos, desde a época do carnaval, porque a gente procurava os órgãos políticos para muita coisa. E é a primeira vez que eu vejo uma candidata abrir para os seus... para os seus candidatos a vereadores, para os seus apoiadores, que eles ajudassem no plano de governo. Foi um plano de governo participativo. E eu, como membro da segurança, fui lá e dei os meus palpites. E ela aceitou muitos deles, incluiu no plano de segurança dela. Então, dentro do plano de governo, muita coisa ela aproveitou. Ela, o Daniel Bauch, que estava junto com ela na ocasião. Então, assim, eu tenho muita coisa, muita proposta para fazer na segurança. Mas, como você bem falou, eu trabalhei com cultura e esporte. E tenho muitas referências disso na família. Minha esposa, meu irmão, são formados em educação física. Muitos amigos que me cercam são formados em educação física. E na parte da cultura, a gente trabalhou muito tempo com carnaval. E o carnaval, vou te falar, o carnaval, ele é uma coisa que mexe com quase todo o ramo de cultura, porque a gente mexe com escultura, pintura, dança, música, todo tipo que você imaginar, de artista plástico, de coreografia, de uma série de coisas voltadas à arte, estão todas no carnaval. E eu gerenciei isso por 4 anos de uma forma bem sucedida. Então eu acho que eu tenho também uma experiência, pelo menos prática, nessa questão cultural. Fica aqui até aqui o nosso apelo, né, para a próxima gestão, o próximo prefeito ou prefeita, que devolve com esse olhar, né, para a cultura da cidade, principalmente para o carnaval. Envolve tanta coisa, né, como o Tom falou, a dança, a pintura, o artesanato, mexe com tudo. Isso daí você coloca a população para ter exercícios, né, físicos, acima de tudo. Né? Além da alegria que o carnaval está, é a maior festa do universo, né, do mundo. Entendeu? E uma cidade sem carnaval é uma cidade triste, eu considero. Então, e aí dentro desse processo, eu levo isso para a segurança também. Foi uma das conversas que eu tive com a candidata, com a Priscila, que é a nossa candidata prefeita, ela concordou, ela também já pensava isso, que é o seguinte, por exemplo, vamos entrar num assunto de segurança e voltar para o esporte, para a arte e outros caminhos. Vamos pegar a questão de uma boca de tráfico, uma biqueira, um ponto de droga, de venda de droga. A polícia vai lá às 10 horas da manhã e prende o menino que está ali vendendo. Se a gente voltar lá meio-dia, tem outro vendendo. Aí a gente prende ele também. Se a gente voltar às 2 da tarde, tem outro vendendo. Sim. Porque eles têm uma cadeia
de hierarquia e que o menino que tá embaixo tá até torcendo pro outro ser preso, porque ele acha que eu, aí eu vou lá, eu vou virar gerente. Mas isso é o que ele tem de perspectiva de vida. Ele nasceu aí, ele não tem o que fazer, é um menino que está ocioso de atividade, muitas vezes tem só o ensino, a educação básica, não tem uma atividade extracurricular, não tem nada além para ele sonhar. É um menino que nunca saiu da cidade, nunca visitou um polo cultural, um polo esportivo, um polo diferente, e ele não tem nada mais para a vida dele. Aí ele está ali. O traficante para e fala para ele, filhinho, dá uma olhadinha aqui para mim, vê se aparecer alguém, você me dá um toque, você vai ganhar um dinheiro. Ele vê isso como perspectiva. Sim. No outro dia é o seguinte, ó, toma um pacotinho e você, o cara vai passar aqui, você entrega. E ele começa a perceber, porra, legal. É a perspectiva dele. Hoje eu sou olheiro, amanhã eu viro vapor, amanhã eu viro aviãozinho, eu quero virar gerente. Agora pensa, o crime só existe nesse ponto, vamos nesse ponto, porque tem soldado, porque tem o que trabalhar. Se a gente pega essa criança logo cedo, bota na escola, período integral, atividades extra, saiu de lá, treinamento, arte, aquilo que a criança tiver de dom, a gente desenvolve. O crime não vai ter mais a mão de obra, não vai ter matéria-prima para trabalhar. Então, o cara vai sair daquele ponto. Mas quando você pega, ô Tom, essa criança para desenvolver um trabalho cultural com ela, né, de educação, principalmente dentro das escolas, que eu acho que em Ferraz precisa ter escola de tempo integral, que isso é muito importante para a educação de uma criança. Porque se ela ficar lá em tempo integral, ela não tem nem tempo para poder ficar na rua prestando esse serviço. É, mas tudo bem, eu acho muito importante isso que você falou. Mas você não acha que tem que ter um trabalho mais amplo, assim, com a família? Porque assim, você coloca a criança na educação, mas ela tem um pai torto, uma mãe toda torta, e ela vai conviver com ele ali, em algum momento esse pai ele vai conseguir desviar esse caminho, né, dessa criança. Então, você não acha que tem que ter um projeto onde a família possa ser assistido? Um trabalho que seja com uma psicóloga, um trabalho que eles possam desenvolver junto à família, um trabalho cultural? Você não acha que precisa disso na cidade? Perfeito. Acho, concordo plenamente. Inclusive, é um outro projeto que eu tenho. Vindo trabalhar aqui, eu comecei a perceber a dinâmica dos crimes que a gente tem. E eu cheguei aos números de que 70% dos casos aqui do Margarida, do lado norte da cidade, que é onde eu atendo, são de violência doméstica. Beleza. Eu fiquei curioso, eu fui olhar o lado de lá, só para saber. Lá, 60%, um pouquinho menos de 60%, também é violência doméstica. Ou seja, a cidade inteira, um pelo outro, vai dar uns 65% violência doméstica. Tá. Eu não estudei caso a caso do lado de lá. Mas do lado de cá, todos os casos de violência doméstica de abril de 2017 para cá, passaram na minha mão. E eu posso dizer que é assim. Muitos deles não têm a ver com o fato da pessoa ser de fato violenta. E sim com prospectos do andamento da vida da pessoa, que drogas, álcool, um desentendimento familiar, às vezes até os próprios filhos, quantidade de filhos, o estresse, falta de emprego, falta da estrutura, falta familiar. De estrutura. Então cai nisso que você falou da estrutura. Pois bem, um dos projetos que eu tenho e que a Priscila já concordou que vai pôr para frente isso é Delegacia da Mulher na cidade. Tá. Mas eu tenho experiência de conhecer a Delegacia da Mulher desde quando ela foi criada, quando eu estava em São Paulo. Ela demorou um pouco mais para chegar aqui. Então, em São Paulo, a gente já conhecia essa estrutura. E a Delegacia da Mulher, só por ela, não resolve. É só mais uma delegacia com um nome diferente. Pra pois bem, atender, né? Vai servir só para atendimento, porque não vai resolver os problemas. Qual que é o nosso projeto? É implantar a Delegacia da Mulher, mas junto com ela, a parceria com a prefeitura, para que nesse mesmo local onde a mulher será atendida por um registro policial, a gente tenha uma sala de atendimento psicológico. E isso eu sei por experiência de funcionalismo público estadual de muito tempo, que eu não vou conseguir do governo do estado que ele me mande um psicólogo estadual para dentro da delegacia. Não dá. Em São Paulo isso não existe, então o que vai acontecer? A prefeitura vai mandar essa psicóloga. E os estagiários de psicologia.
que a gente já tem até um canal para isso. Aqui, no Margarida, alguns estudantes da UMEC vinham aqui, porque até faz parte do currículo deles, quando chegam ao nono semestre, irem à delegacia fazer relatórios. Mas eles ficavam perdidos, eu não tinha uma sala de psicologia para esses alunos. Então, com o apoio da prefeitura, nós teremos uma sala de atendimento psicológico, junto uma outra sala de atendimento social, com um vínculo direto com o serviço social municipal. Então, você vai fazer todo um trabalho de triagem da família. Então, vamos saber se essa família está passando por algum problema, seja qual for o problema financeiro, psicológico, o que, que levou eles a chegar àquele ponto extremo que era a violência. Então, vamos tratar como um todo. Eu acho que é importante isso, Tom, porque assim, nenhum órgão caminha bem sozinho, né? Tem que haver essa junção, essa cumplicidade dos órgãos públicos, né? Por exemplo, a delegacia com a educação, né? com o setor da saúde, com o direito ou com a psicologia. É importante ter esse trabalho em conjunto, né? Porque é assim que a sociedade funciona. Porque, assim, às vezes é muito complicado você hoje colocar na cabeça de uma família que está psicologicamente abalada ou doente, dizer a ela que ela precisa de um acompanhamento psicológico e ela aceitar prontamente. Porque, na verdade, o problema na cabeça dela, a família, já está tão acostumado a viver dentro da comunidade, às vezes em uma comunidade tão carente, que falta tudo, que para ele o problema não é psicológico, o problema é dinheiro. Entendeu? E aí vai achar formas de ganhar dinheiro, de levar dinheiro para dentro de casa. Ou usando a criança, o filho, ou ele mesmo, né, usando de argumentos criminosos para poder colocar a comida dentro de casa. E aí, quando vê, a família está toda destruída, né? E é importante esse projeto seu, que coloca lá a comunidade, né, se precisar da delegacia da mulher, ir lá e ter assistente social, promoção social, que encaminha um psicólogo, etc. Tal, e isso funciona bem. E encaminha a criança para a escola, e a educação tem que estar junto também, porque tem muita criança fora da escola em Ferraz de Vasconcelos, por falta de vaga, falta de escola, né? Está sendo reconstruída, voltou a instalação da escola aqui do estado, lá que o deputado Rodrigo Gambale conseguiu a emenda para retomar a obra, que dinheiro que já foi gasto e agora está tendo que ser feito parceria para construir a escola, entendeu? Essas coisas têm que acabar na cidade, entendeu? Porque às vezes muitas coisas que acontecem aqui é falta de uma visão mais ampla do governo. Né? O governo é responsável por todos os setores da sociedade. E se o governo não funcionar, a Câmara não trabalhar com o Executivo, por exemplo, nenhum projeto anda. Porque se tiver aqueles ciúmes, eu não quero fortalecer o prefeito, porque o prefeito não é do meu grupo, eu não vou fortalecer o vereador e não vou fazer a demanda dele, porque ele não me apoiou na minha eleição, na minha candidatura, então fica tudo perdido. E a cidade não pode mais viver dessa forma. Né? E aí você vem com uma proposta dessa, já conversando com a sua prefeita, né, candidata a prefeita, que é a Priscila Gambale, prontamente ela aceitou a sua opinião ao desenvolver o projeto dela, né, do plano de governo, e é assim que a gente espera ter uma cidade, né, onde as pessoas se comunicam, que querem liderar, que querem administrar a cidade, se comunicam e se entendam, que é dessa forma que a gente entende que a cidade vai crescer. Agora vamos falar aqui, como é que está a sua campanha? Está na rua? Está pelo Facebook, pelas redes sociais? Como é que você está fazendo, trabalhando a sua campanha aí? Tá, vamos lá. Então é o seguinte, a campanha, a princípio, eu estou fazendo ela mais nas redes sociais. Eu fiz mais a pré-campanha. Para falar a verdade, até hoje eu estou fazendo uma pré-campanha. Por quê? A gente sabe que para fazer a campanha oficial, eu preciso ter lá o CNPJ da campanha, do minha inscrição no partido, né? na justiça eleitoral. Então, assim, eu já tenho esse CNPJ, eu preciso agora abrir uma conta jurídica. Tem todo um processo que eu tenho que tomar cuidado quando eu divulgo alguma coisa sem todo o procedimento. Sim. Então, eu estou fazendo meio que uma pré-campanha ainda. Eu saio, eu divulgo as coisas, mas eu não faço ainda, por exemplo, eu não faço um impulsionamento, não faço nada que ainda poderia fazer. E No dia a dia, eu estou indo na casa das pessoas, conversando com todo mundo, pedindo, fazendo, digamos que assim, a lição de casa, né? Eu peguei a família, minha família sempre me apoiou e está comigo de novo. Então, assim, nos meus projetos que eu faço. Então, família, os amigos dos amigos, muita gente. Então, assim, tá bastante forte já a campanha, já tem bastante gente comigo. Mas eu sei que ainda o que eu tenho não é o suficiente para a gente conseguir ganhar. Então, eu tenho agora esses 39, 40 dias para finalizar a campanha, é onde a gente vai dar um up
né? É onde a gente vai passear pelas ruas, conversando com as pessoas, né? É uma campanha muito curta, né? Ainda, exatamente. E então, ainda tem a pandemia pelo A pandemia caminho, atrapalhou que, bastante. As pessoas então, às vezes acabam não recebendo. Exatamente. Então eu fico chamando muito pelo Zap, pelo Face, aí uma outra pessoa a gente vai, assim, sem aglomeração. Então reuniões, por exemplo, é uma coisa que eu evito fazer. Em algumas situações, a família já está reunida, a família do meu amigo. Aí ele me convida para ir lá. Então é a família dele, num evento fechado, de 10, 15 pessoas. Aí eu apareço nesse evento e converso. Mas, por exemplo, fazer um lançamento da campanha, eu queria ter feito. Sim. Mas, assim, não ia pegar um local com 200, 300 pessoas, reunir. Colocar os seus eleitores em risco. Entendeu? Né? É complicado. Por mais que a gente fale que está seguindo os padrões de segurança, não sei, é difícil. Entendeu? Então, eu preferi não agir dessa forma. Então, eu estou indo de porta em porta, converso com as pessoas, mantendo a distância, mas tendo uma oportunidade, pelo menos, de estar de frente. Né? Porque, por celular, pela internet, não dá para a gente passar tudo sempre. Né? Mas eu vou atendendo e vou assim, eu vou procurando as pessoas que querem saber de mim. Né? Então, eu jogo a proposta. E aí se a pessoa fala, não, tudo bem, pode vir falar, eu vou. Se não for, não adianta, não vou ficar insistindo para as pessoas que estão com medo da pandemia ou que não querem falar de política, entendeu? Eu não quero arrumar briga com ninguém, entendeu? Eu tenho muita esperança, assim, que todo o pessoal que eu atendi aqui lembre do atendimento, lembre que eu fui uma pessoa prestativa, que eu tenho esse trabalho e que é um trabalho que eu sempre fiz. E que, de repente, me deem esse voto para mudar a cidade. Porque só pegando um gancho do que você falou agora há pouco, de que precisa pessoas com menos vaidade e tal, eu vou além. Eu acho que precisa parar a corrupção. Ponto. Foi isso que minou a cidade nos últimos governos. Né? Não é à toa que a cidade tem prefeito preso, entendeu? Muitos escândalos de corrupção. Então, assim, essa corrupção foi o que minou a cidade. Isso aí acabou. Então, por isso não tem as creches suficientes, por isso não tem as escolas suficientes, por isso os postos de saúde estão todos se deteriorando, entendeu? É por causa da corrupção. Isso a gente tem que acabar. A gente vai para um breve intervalo, Tom, e depois a gente vai voltar e vamos falar justamente disso, dos problemas maiores da cidade, aquilo que você enxerga que precisa ser mexido urgentemente na próxima gestão, ou seja, o Tom eleito, sua prefeita eleita, o que precisa mexer de imediato, tá bom? A gente vai para um breve intervalo, daqui a pouco a gente volta. Quer tirar ou renovar a sua CNH na melhor frota de Ferraz de Vasconcelos? A Automoto Escola BR possui carros novos, padronizados, com direção elétrica. Categoria A, moto. Categoria B, carro. Categoria D, ônibus. Categoria E, carreta. E também a CNH para portadores de necessidades especiais. Na Automoto Escola BR, você se habilita com agilidade e seriedade. Visite a nossa Unidade 1, na Avenida Governador Jânio Quadros, 561, Parque Dourado. Ou na Unidade 2, na Rua Tiradentes, 38, Centro de Ferraz. Automoto Escola BR. Com qualidade tem nome e endereço. Pizzaria Wala, Rua Miguel Ascoli, 66, Jardim Leila, em Ferraz de Vasconcelos. Administrar um condomínio é coisa séria. Uma boa administradora precisa estabelecer um bom relacionamento com seus clientes. O Grupo SK Administração e Serviços preza o bom atendimento, parceria e pontualidade em todos os setores. Na administração condominial, prestamos serviços de orientação e assessorias na área civil, fiscal e trabalhista. Somos especialistas em redução de custos, planejamento e gestão de inadimplência, com o suporte de um amplo corpo jurídico.
Portaria, serviço de limpeza e zeladoria para o seu condomínio, você encontra no grupo SK Administração e Serviços. O nosso objetivo é sempre ter a solução sobre medida para cada cliente. Toda alimentação feita com carinho alimenta melhor. O Marmitex da Cozinha Grill é preparado com tempero especial e tem a qualidade que você merece. Ligue e peça a sua. A gente entrega. Cozinha Grill. Esse sabor vai surpreender você. Estamos de volta, pessoal. O programa Opção trazendo para você as opções dos candidatos a vereadores e prefeito da cidade de Ferraz de Vasconcelos essa semana, tá? Estou aqui recebendo hoje o Tom Wellington, né? O famoso Tom, conhecido lá pelos fanáticos do Gima, da Escola de Samba, e hoje também é escrivão, presta um bom serviço de segurança aqui para a cidade. Veio bater um papo com a gente, falar da sua candidatura aí, colocou seu nome à disposição, né? E a gente vai torcer aí para que ele tenha um bom resultado na urna, que sabe ser eleito, e trazer maior segurança para a cidade de Vasconcelos, que a gente está precisando, tá bom? Antes de a gente voltar a bater papo, queria mandar aqui um abraço para o Israel Sanches, que está assistindo, né? Disse boa noite aí. Também tem a Alexandra, a Ale, que eu acredito que seja a sua esposa, né? Ela disse aqui, muito importante o que ela disse aqui, a família e a escola caminham juntos. Não existe um bem-sucedido sem o apoio do outro, né? A família, né? É uma coisa que a pessoa que não tem a família do lado não chega a lugar nenhum. Esse é o meu ponto de vista. Estamos lá, a Vanessa Pedrosa assistindo, estamos com você, Renovação, dizendo pro Tom. A Miriam Maria, perfeito, parabéns, ela diz. Aí tem a Luciana Magalhães, acho que esse tratamento tem que ser para a família toda, foi o que a gente falou, né, Tom? Exatamente, ela é Luciana. A Esther Cristina disse, o Wellington Miranda, um ótimo profissional, parabéns por todos os dias ir para a sua luta pelo povo, pela sua luta pelo povo. Tá, tem aqui a Eunice Vieira, diz boa noite, a Shirley Simone, ela diz também, ó, concurso público para mais psicologia e assistências sociais na cidade de Ferraz de Vasconcelos, precisa, aliás, a promoção social precisa agir mais na cidade, sim, porque tem muitos pontos aí, muitas pessoas carentes, ainda mais na época de pandemia, aí, que está sofrendo horrores. Ainda bem que muitas pessoas ajudaram, né, doaram os alimentos, doaram roupa, foram muito solidários, o povo ferrazense é muito solidário, né, Tom? Eu sinto que essa... Tá certo que teve muitos aí que usou de artifício aí pra campanha, fazendo fotinho com o alimento, que eu achei uma grande sacanagem, mas, de qualquer forma, tava ajudando a família que precisava, né? Alex Lima, boa noite. O Charles Roberto, de sucesso, Tom. Vamos lá, Sandra vezes Eduardo, que deve ser Sandra vezes Eduardo, deve ser o amor dela, né? Isso, boa noite. O Elton Novaes, meu candidato. Tom arrebenta. Fernão Falheiros, diz Leandro, agora deve ser o desfile da escola de samba da antiga, passarela da estação, tá sentindo falta, né, Fernão? O Valdemir Taveira, diz boa noite, e a Libânia da Silva, é sua mãe? Parabéns pelo filho, hein, guerreiro aí, ó, tentando fazer o melhor pela cidade, viu? Já faz lá pela parte da segurança, agora quer ampliar os seus trabalhos, parabéns pelo filho, a educação é isso, ó, faz a gente ter orgulho, né? Parabéns. Aí tem o Elton Novaes, né? Eu falei boa noite. O Jonatas Baratão, tamo junto. Tem a Valéria Santos, boa noite, Tom. E o Elton Novaes também já falei, repeti aqui. A Kathleen Isabelle, boa noite. César Braza, o César Braza é o do Cavaco, né? O seu parceiro do Cavaco do Pagode. Vamos lá, Cláudia Vieira, boa noite. A E Nobre, que eu não sei o que significa E, mas boa noite aí. Autoescola. Autoescola? Muito bem, Beatriz Menezes, boa noite, a Shirley Simone, muita gente, tá, Miri Santos, agora é minha vez de falar boa noite, meu amor, tá aqui, ó, Aline Moraes, minha esposa também assistindo, entrevista top, aí o Elton diz. A Priscila Gambale, boa noite, Marcos, e o Elton, todos aqui acompanhando a TV Ativo, muito bem, sucesso aí, boa sorte na campanha, Priscila Gambale, estamos torcendo por você, viu? Aliás, a gente torce sempre que a Ferraz tenha a melhor prefeita ou melhor prefeito, que a gente não aguenta mais tanta sacanagem nessa prefeitura, viu? A gente precisa mudar isso. Que você tenha sucesso aí na sua campanha e se ganhar, conte com a gente aqui que a gente pode contribuir. O Hélio é um excelente profissional e o nosso trabalho você já conhece, viu? JP Silva, deu uma força a Mônica, né? Marca um pessoal aí. André Santos... DJ Pancadão, você é famoso, então tem muita gente acompanhando aqui, ó.
Magno Miranda, tem muita gente aí. Depois você faz lá, o Gerson Breno, o Bruno, o Gerson Bruno. Terminando, eu vou entrar lá e responder um por um, tá, galera? Responde um por um, porque precisa dar atenção pra esse povo. Ali você já vai estar mostrando que você é atencioso, que pode ser um bom vereador, se você for lá. Mas eles sabem, né, que eu sou atencioso. E vai lá e responde a cada um. Então, fala pra mim, você sendo eleito, a sua prefeita sendo eleito, quais são os pontos imediatos que você acha que precisa ser trabalhado na cidade? Tá. Só um parentezinho rapidinho antes de eu responder isso. Falar aqui pro povo que está assistindo, que eu sei que esse vídeo vai ficar depois, vai perpetuar aí. Gente, eu não estou na política desde ontem, não, tá? Faz muito tempo. E na campanha desse ano, eu estudei bem antes de decidir com quem eu sairia. Pois bem, eu tive conversas com todos os candidatos a prefeito, tá? Eu vou dizer para vocês, a Priscila é a melhor opção. A Priscila é a única que tem um deputado para ajudar. O Rodrigo é um cara maravilhoso, tá? Então, dizer para vocês o seguinte, por que eu entrei nisso? Porque vocês veem eu falando sobre os projetos e eu sempre toco no nome da Priscila. Os projetos, gente, você de casa, que você que vai assistir esse vídeo depois, vamos tentar ver se até se a gente consegue impulsionar esse vídeo, não sei como é que eu vou fazer isso juridicamente, Marquinho, mas eu vou tentar. Eu quero que o pessoal veja isso. Entenda que quem faz é o executivo, é o prefeito. O vereador, ele pode até propor algo e acompanhar aquilo que está no plano diretor da cidade, aquilo que está no plano de governo que o candidato propôs quando ele registrou a candidatura dele. Então veja, o plano de governo da Priscila é o melhor. Os pontos que você está me perguntando, principais da cidade, segurança, para mim, é um dos pontos principais, porque eu estou na área e eu vejo que está complicado. Muito roubo, o trabalhador sai de manhã, 4, 5 horas da manhã, ainda está escuro, e esses carinhas de moto, para cima e para baixo aí, roubando gente a pé, no ponto de ônibus, entendeu? Vagabundo. E é vagabundo mesmo, gente. Então, por que eu falo que é vagabundo? Ladrão, o nome vagabundo já é porque eles não querem nada fácil. Eles não querem nada difícil, eles só querem coisa fácil. Então, veja, se você tem um carro estacionado e tem uma trava, o vagabundo não furta. Ele olha para a trava e fala, não, dá difícil, eu vou no outro, que está mais fácil. O que eu quero dizer com isso? Segurança é prevenção. Então, a gente precisa iluminar a cidade, não deixar ponto escuro para vagabundo atuar. A gente precisa colocar câmeras na cidade. Porque aí o vagabundo vai olhar que tem uma câmera e vai ficar com medo. Ele vai falar, não, onde tem câmera eu não roubo. Pode perceber que ele sai andando nos comércios e olhando, o comércio tem câmera, não vou roubar. O outro tem câmera. Nas casas, a mesma coisa. Quando eles vacilam que não percebe que tem a câmera, eles entram para roubar. Porque eles percebem que está mais fácil. Se o muro for alto, se tiver uma cerca, eles não vão, porque são vagabundos. Então, pois bem, segurança é um dos pontos. Segurança, o nosso ponto de segurança está muito bem detalhado e trabalhado com a Priscila. Nos primeiros 100 dias, já vai ter dobra da guarda, do efetivo da guarda. Já vai ter implantação de câmeras na cidade. Não na cidade inteira, não vou mentir para vocês. Nos principais pontos no começo. E depois vamos ampliar esse projeto até conseguir monitorar a cidade inteira. Mas no começo, se a gente monitora alguns pontos principais, as divisas da cidade, as avenidas principais, pontos que a gente sabe que são de incidência do crime, o ladrão, no mínimo, ele tem que migrar. Ele vai ter que sair daquele canto para ir roubar no outro. Se a gente tem um ponto monitorado, os pontos que sobram, a polícia patrulha, a guarda patrulha. Patrulha onde não está a câmera. E começa a cercar o fecho para eles. Fechar o cerco para eles. Então aí a gente trabalha na segurança. Outro ponto importantíssimo, saúde. Saúde já vem sendo trabalhada pelo deputado. Se a gente esperasse pelo governo atual, não ia ter nada. Pelo governo municipal atual, não ia ter nada. O deputado fez uma promessa de campanha e já cumpriu. Ontem, eu levei a minha filha no São Marcos, eu levei. Ela estava com um quadro de infecção urinária, foi muito bem atendida, rapidamente atendida, e já está tomando lá a cefalexina dela, fez o exame de urina, esperamos as 2 horas para o resultado, que é o normal, e quando saiu o resultado, não teve nem fila para o retorno. A pediatria está funcionando 100% no São Marcos. Você que está assistindo, eu desafio você, se precisar, ir lá olhar como está funcionando. Então, veja, a saúde é um ponto importantíssimo. Nada funciona sem saúde. Então,
já está sendo trabalhada pelo deputado. E quando a Priscila for prefeita, aí a saúde vai melhorar de vez. Porque a gente tem o doutor Luiz Antônio, que foi um dos responsáveis do que aconteceu no São Marcos, para a volta da pediatria, pela reforma. Mais de 8 milhões foram gastos lá pelo governo do estado. Porque é um órgão estadual, e se a gente não tiver esse deputado, as coisas não andam. Então, saúde é um segundo ponto. E educação. Então, para mim, a educação é a base para a gente mudar as coisas. Se você consegue se educar, você consegue ter uma profissão, você consegue evoluir na vida. Por que eu digo isso? Quando eu era pequenininho, minha mãe, que não tinha uma escolaridade muito grande, ela se punia muito, né? Ela autoflagelava psicologicamente, no sentido de eu deveria ter estudado, mas eu parei. Engravidei cedo, tive meus filhos, então a gente ouviu muito isso em casa. E ela dizia pra gente assim: vocês façam o que fizerem, não para de estudar. Então a gente sempre estudou. E eu até desobedeci minha mãe. Por quê? Quando eu virei escrivão, eu tinha o segundo grau completo, dois cursos técnicos, eu virei escrivão e eu comecei a me preocupar que os meus irmãos fossem se formar primeiro. Eu deveria ter feito a faculdade, mas eu não fiz. Eu era muito família. Meu primeiro salário, eu fiz um empréstimo para comprar uma Kombi para o meu pai trabalhar de novo, porque ele já era aposentado com os problemas de saúde, mas ele queria trabalhar mesmo aposentado. Então, dificultou um pouco, mas veja, pelo menos eu fiz o ensino básico, o médio, e depois de velho, eu fui fazer a faculdade, que eu falo para vocês que eu termino agora. E, mas veja, eu me preocupei muito que o meu irmão caçula, terminasse a faculdade dele primeiro, para que ele tivesse uma profissão. Hoje, graças a Deus, ele é professor, já com duas formações, duas pós, é vice-diretor numa escola aqui perto, no Margarida. Então, tudo isso é a base. Segurança, saúde, educação. Tendo esses três pilares, a gente chega em qualquer lugar. Está difícil para trabalhar isso na cidade? Você, pelo planejamento que você viu, que você teve acesso lá com a sua prefeita, parece que está tudo bem encaminhadinho, né, para entrar a ação, caso seja eleito já no dia 1º de janeiro de 2022, né, começar 2021, né, começar a trabalhar principalmente nessa questão de educação. Está tudo encaminhadinho lá? Você acha que assim está fácil agora, a cidade tendo um deputado, tendo uma prefeita que começou a escrever o seu nome na história, e a gente já sabe que vem de uma família íntegra, né? Aí uma renovação possível na Câmara Municipal de novos candidatos também íntegros, não que os que estão lá, a gente não está condenando ninguém. Estou falando que é uma geração nova de vereadores que vem por aí, que está, pelo que tudo indica, teremos novamente uma renovação, não sei se de 70% como na eleição passada, mas acredito que pelo menos 50% é possível se renovar. Você acha que Ferraz pegou o trilho, tá prestes a pegar o trilho aqui e mudar a história da cidade de Ferraz? Começar tudo total, de novo? Total. E o caminho tá no 55, na Priscila Gambale. Tá? Por que eu digo isso? A Priscila, ela é professora na cidade 15 anos, se eu não me engano, concursada e diretora há 7. Então, ela vive a educação da cidade. Ela sabe os pontos da cidade, os defeitos e o que precisa fazer para ficar bom. Ela é pós-graduada, mestrada em educação. Então, veja, a educação, no primeiro dia do governo, já vai ter uma revolução. Porque ela já sabe o que fazer, já está tudo pronto, ela já sabe os caminhos e como. Porque se você pegar alguém de fora, o cara imagina um monte de coisa. A hora que ele senta, ele percebe que não é o que ele pensou. Aí ele vai ver que não dá para ligar a tomada porque precisa de um adaptador. Sim. Então ele vai perceber que aí não é bem assim como ele achou que era. Não, a Priscila não, ela sabe. Ela sabe aonde estão as coisas. A segurança, modéstia à parte, eu posso dizer para você que hoje eu sei, e com a ajuda dos parceiros que estão lá, que sabem. Nós temos candidatos no grupo, nós somos o grupo da cidade, de prefeito da cidade, vice da cidade, deputado da cidade e vereadores todos da cidade engajados. Além da minha candidatura, a gente tem o Max, a gente tem o Tenente Oliveira,
A gente tem o Carlão Ferrari, Alessandra, do Proed. Vê, são pessoas da área de segurança que conhecem. Dá então, para montar uma equipe bem técnica. Eu estou aqui na área da Polícia Civil, nós temos esses colegas policiais militares, a gente tem guardas no grupo e nós sabemos os defeitos da cidade na questão de segurança. Vamos chegar chegando, vamos chegar agindo. Na questão da saúde, que foi o que eu falei, nós temos o doutor Luiz Antônio, que está resolveu parte do São Marcos, com a ajuda do deputado, porque por questão de ser um órgão estadual, se afastou da direção para vir ajudar a gente na campanha. E a hora que, dia primeiro, pisar o pé, ele está na cidade, eu não sei nem há quantos anos, porque eu não vou chutar, né? Mas há muito tempo, acho que antes de eu nascer, o doutor Luiz Antônio estava aqui. E ele conhece a cidade. Então, essa questão da saúde já está muito bem encaminhada. Entendeu? Então, eu falo para você que é o time. Agora, outros grupos são de fora, não moram na cidade. Gente, meus filhos estão matriculados na escola pública aqui da cidade. Eu trabalho, moro aqui. Minha esposa trabalha, mora aqui. Nós vivemos Ferraz. Agora, você acha que eu estou preocupado em arrumar a cidade? É óbvio que eu estou preocupado. Agora, se a pessoa mora fora, ela só vem aqui trabalhar. Ela vem trabalhar de prefeito na cidade. Para ela ser prefeito na cidade, é um trabalho. Não é que ela quer ajudar a cidade, ela quer mudar a cidade. Tá? Aí paga de amor. Mas que amor é esse? Que não mora aqui, o filho dele não estuda aqui, ele não usa as nossas ruas, se passar mal à noite, não vai para o nosso hospital, se precisar de um tratamento, não usa as nossas UBSs. Então, gente, pensa nisso. Tá? É isso que eu estou dizendo para vocês. Priscila Gambale, 55, esse é o caminho. Esse é o caminho, né? Me fala uma coisa agora. Assim, escolha, vamos falar do partido. Escolha do partido e a escolha do número 55789. É alguma superstição? A escolha do número? Ou ir pro partido? Por que você optou pelo MDB? Não, é PSD. Por que você optou pelo PSD? Você tinha outras opções lá, acredito eu, porque foi montado um grupo, acho que com seis partidos. Sim. Lá, né? Você escolheu o PSD por qual motivo e a escolha do número? Tá. Vamos lá. Eu não sou muito de me apegar a partido. Partido nenhum. Hoje, eu posso falar para vocês abertamente pelo conhecimento político que eu tenho, por estudar partido, que assim, algumas coisas são importantes se avaliar quando se vai filiar, seguir um partido. A gente estuda a diretriz do partido, teórica. A gente estuda a bancada desse partido estadual, federal, quem é o nome desse partido, quem representa esse partido, se ele é um político que tem moral dentro da política, uma série de coisas. Mas eu, particularmente, não tenho político de estimação. Tá? Então, eu fiz algumas votações no passado e depois eu troquei. Se eu achar que não está bom, eu troco. Pois bem, por que eu escolhi o PSD? Primeiro porque eu escolhi a Priscila. Eu escolhi o Rodrigo. Eu escolhi o time Gambale para disputar as eleições. Então, quando a Priscila assumiu a presidência do PSD na cidade, ela é presidente do PSD municipal nosso. Então eu falei, bem, vamos ver o PSD estadual, federal. Não tenho o que reclamar. A nossa referência é muito boa. Mandar um abraço para o nosso presidente nacional, o Gilberto Kassab. Então, assim, um ótimo político, muito bem articulado dentro do governo federal, estadual, que pode beneficiar o partido para muitas situações, dentro de alianças e coligações. O que você falou da coligação, quando eu escolhi, ainda não existia. Isso apareceu depois. Então, eu poderia ter escolhido qualquer partido, mas eu escolhi um partido que eu sabia que a prefeita, ou que o prefeito, que no caso foi a Priscila, iria até o final. Nós sabemos aqui em Ferraz que alguns times políticos se colocam à disposição para depois recuar e virar vice de alguém. Para mim, não interessava essa opção. Eu queria estar num time que fosse até o final. Então, tinham na cidade 12, 13 candidatos a prefeito. Eu sabia que alguns desses não iam segurar uma candidatura. Estavam jogando politicamente para tentar encostar em alguém, para tentar ser vice, não conseguiriam
suportar, até pela grandeza do partido, nacionalmente falando, pelas bancadas e tudo mais. Pois bem, dentro dos possíveis, a Priscila era a melhor opção. Entendeu? Entendi. Por isso que eu escolhi o PSD. Tá, agora chegou a sua hora, Tom, de olhar nessa câmera aqui. Agora é a hora de pedir voto, é. Tá. Você vai olhar pra essa câmera e pedir voto. Por que que a população ferrazense pode acreditar no Tom, pode dar o voto de confiança no Tom, ter essa oportunidade de estar 4 anos na Câmara Municipal representando a população? Por que que o Tom merece o voto de confiança da população? Vamos lá. Gente, para você que está me assistindo, então, e se puder, passa para o amigo, passa para o parente. Ferraz precisa mudar. Ferraz tem um histórico de corrupção, certo? Pois bem, essa corrupção, ela não é só do prefeito. Porque o Filó foi preso? Legal. Porque o outro candidato que veio depois também teve uma condenação? Legal. Mas veja, o prefeito não faz sozinho. Quem eram os vereadores naquela época? Tem vereador em Ferraz com 6 mandatos. Já está no 6º. O que fez por Ferraz? Pensem bem. Eles estavam na gestão que roubou. Eles não denunciaram o ladrão. Se denunciaram, denunciaram tardiamente. Veja, o vereador tem que estar atento. No primeiro sinal, ele tem que chegar junto. Não pode deixar. Agora, por que que o cara deixa rolar? Ou porque ele não tem conhecimento jurídico, técnico, ou porque ele não tem conhecimento de vida, ou porque ele não tem conhecimento político, ele não conhece o que está acontecendo nos bastidores, ele é enganado. Então pensem bem. Ou porque ele é maldoso, porque ele é safado. O cara é formado, é advogado, é médico, e mesmo assim o cara vai lá e rouba. Aí é porque ele é safado. Então vocês precisam pensar o seguinte: a pessoa que vai representar vocês na Câmara, ela tem que ter, tem que ser uma pessoa boa. Então pesquisem o Wellington Miranda, o Tom Escrivão, a vida do Tom particular, com os amigos, com a família. Veja se tem alguma coisa que desabona o Tom. O cara tem que ter conhecimento técnico, jurídico, conhecimento político, saber dos conchavos, das coisas que acontecem. Eu sei. O cara tem que ter uma coisa que eu tenho por profissão, que é um tino policial, um faro, de perceber quando estão fazendo merda, de perceber quando estão querendo roubar. Isso eu percebo, muito. Olha pra mim e eu vejo que o cara tá mentindo pra mim. Então, isso vocês vão ter. Alguém que sabe fiscalizar, que sabe ajudar o poder público a fazer a coisa certa. Porque se perceber a coisa errada, eu vou brigar. E medo eu não tenho. Fica tranquila. Sociedade, pode votar. O Hélio Escrivão, que medo eu não tenho. Tá? Infelizmente, ou felizmente, né? Essa parte eu já passei. 19 anos de polícia. Nunca tive medo de ladrão. Não vou ter medo de político. Tá? Eu vou entrar para fazer o certo e para ajudar a comunidade. É por isso que vocês devem votar em mim. É 55789. Sabe por que é 789? Só por causa da sequência, tá? O 55, obviamente, pelo partido. E o 789 por causa da sequência e a musiquinha que eu bolei. Qual é a musiquinha? A musiquinha que eu bolei. Que é 55789, é 55789, é 55789, o Wellington Escrivão é o cara que resolve. Aí, tá vendo? Beleza? Já pode gravar aí. Mais um talento, né, que a gente acabou não falando, não é só pagodeiro, é compositor também, né? Tem um monte de música e eu componho mesmo, componho samba mesmo. Gente, ó, é muito importante, né, nessa época de eleição, é sempre importante você analisar as pessoas, mas eu costumo dizer sempre, eu gosto de terminar esse programa sempre dizendo, o ser humano apenas nasce como uma folha em branco, mas no decorrer da vida ele vai escrevendo a sua história. Então, assim, não existe candidato sem história. Você precisa ir buscar a história do seu candidato, porque se você for buscar a história do seu candidato, você não vai errar no candidato. É, todo mundo tem uma história, né? Não adianta você fazer vista grossa, não tentar entender a quem você vai destinar o seu voto, né? Analisar quem você vai destinar o seu voto, porque você vai fazer isso e depois 4 anos você vai sofrer, só porque teve uma ligeira preguiça de estudar a vida de quem você depositou um voto de confiança. Não pode ter preguiça. O cara te pediu o voto,
Vai estudar a vida dele, analisa. Ele tem uma história, ele só nasceu com uma folha em branco, mas ele escreveu a história da vida dele. Vá procurar saber a história da vida dele. Porque senão depois são 4 anos que você vai ficar sofrendo. Porque a educação reclamando, a educação tá fraca, a segurança tá uma porcaria na cidade, eu fui assaltado ali na esquina da minha rua, não posso sair com meu celular novo porque eu volto para casa sem. Né? Então você só vai prejudicar a sua própria vida porque não teve tempo de estudar um pouco a vida da pessoa que você vai precisar exercer a sua cidadania, ir lá e teclar alguns números. É uns números que pode ser um número da sorte, eu costumo dizer também, viu? Às vezes você analisa, você vai lá e tecla, o cara que prometeu mundos e fundos e falou que era honesto, olhando nos seus olhos, falando, pode confiar em mim, é um grande pilantra. E aí você foi lá, lançou o número da sorte errada e aí vai sofrer. Mas não pode deixar de exercer a cidadania por isso, você precisa acreditar em alguém. O que nos mantém vivo e nos dá força no dia a dia é a gente acreditar no ser humano, viu, Tom? Que a gente tem que... A gente, não é todo mundo que a gente cruza pelo caminho que é errado. Tem gente certa, tem gente honesta, tem gente de caráter aí, entendeu? E aí a gente vai precisar procurar essas pessoas para que elas nos representem. Elas precisam nos representar, mas não pode ser qualquer um. A gente precisa tirar um tempinho da nossa vida aí. São 45 dias, agora nós estamos aí 39 dias, que você ainda tem tempo de ir lá nesses 39 dias e fuçar a vida do camarada que te pediu o voto. Não deixe ele te enganar, porque se ele te enganar, meu amigo, aí depois não adianta chorar, são 4 anos. 4 anos, não adianta falar que a gente tira, o povo põe, o povo tira, porque nunca teve na história de Ferraz de Vasconcelos nenhum vereador, nenhum prefeito que foi retirado pela população, mesmo fazendo coisa errada e sido preso. Entendeu? Não teve, entendeu? E quando foi retirado, foi porque a justiça foi lá e fuçou e viu que o cara tava fazendo sacanagem e foi lá e prendeu. Mas a população não foi pra rua tirar, não. Entendeu? Porque o povo não tem esse hábito cultural na cidade, não. Entendeu? Lá na cidade tudo acontece. Quer tirar presidente, vai um monte de gente para Paulista, faz o movimento todo e tira. Mas se Ferraz de Vasconcelos, não, ainda não tivemos, não conseguimos escrever essa história. E olha que já mereceu, hein? Já era para ter sido feito uma manifestação que tirasse alguns vereadores ou o prefeito da cadeira, mas não fazem. Entendeu? Então, vamos prestar atenção. Tem ótimos candidatos aqui, são 409, se eu não me engano, candidatos na cidade de Ferraz de Vasconcelos dessa vez. E eu tenho certeza que tem candidatos lá que podem nos representar muito bem. Basta você tirar um tempinho e analisar a vida deles, tá bom? Tom, gostaria muito de agradecer a sua vinda aqui no programa, dar esse crédito para a TV Ativo, né, que tá nascendo, acabou de nascer, tem 7 meses aí, a gente tem tentado fazer o melhor possível. Lógico que tem algumas coisas que precisam ser ajustadas, vocês percebem aí do outro lado, mas a gente está chegando lá. Mas só de estar aqui recebendo os candidatos a vereadores na cidade e os prefeitos também, já é uma grande honra pra gente, porque escolheu a TV Ativo para esse meio de comunicação, para chegar até dentro da sua casa, até na sua mão, na palma da sua mão, no seu celular, e assim a gente vai caminhando, mostrando as ações, mostrando os trabalhos, levando informação. Queria te agradecer por ter dado essa oportunidade para a TV Ativo. Não foi a TV Ativo que te deu essa oportunidade, foi você que deu a oportunidade da TV Ativo papear com você, levar as suas informações, tudo aquilo que você tem de bom, principalmente a sua personalidade, a sua índole, seu caráter, que é disso que é legal quando a pessoa abre, liga a sua televisão, liga o seu celular e consegue ouvir pessoas do bem comunicando, se comunicando, né? E você é um cara do bem, eu tenho certeza disso, e que merece ter um ótimo resultado nas urnas aí. E quem sabe sentar lá naquela cadeira tão desejada lá e fazer o melhor que pode. Dê o seu alô para quem está em casa que te assistiu. Pede aí para compartilhar e pede para votar mais uma vez, que é sempre bom. Vote em mim, tem que falar, tem que ser incisivo. Vote, pode confiar. Vai lá. Então agradecer, né, você pelas palavras e dizer que, na verdade, a honra é minha, né? Eu fico agradecido em vir aqui porque, apesar de tão nova, né? Já é uma TV já bem estruturada. A gente vê que tem algumas aí que são até mais antigas e não estão no nível que vocês já chegaram. Vocês têm um trabalho muito bonito, que inclusive também é um trabalho familiar, né? Vocês têm um trabalho familiar aqui. É a base, né? É muito legal. Eu sei porque eu vim aqui no começo, a gente fez um projeto, né? E eu acabei só me afastando por causa da questão da eleição, que eu não posso mais fazer minhas livezinhas de samba, mas era muito bacana trabalhar com você. E agradecer a todos o povo de casa, não sei qual é a câmera que é ali, né? Que está assistindo a gente, né? E compartilhando, comentando, curtindo, obrigado, tá? Meu grupo aí de trabalho e os amigos que estão chegando. E dizer para vocês, é 55-789, o Edson Escrivão, o cara que resolve. É isso.
Se resolve, tá tudo certo. É o que a gente precisa, de solução. Muito obrigado. A gente volta amanhã com mais um convidado para bater um papo e levar as informações para você também da sua cidade, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até amanhã, se Deus quiser. E muito obrigado, Tom.